Escolinha do Brasil, com o professor Sabe Nada. Bem, tudo, professor Sabe Nada! Pessoal, vocês estão de brincadeira, né? Eu sou o professor, vocês estão falando que eu não sei nada? Pensei que vocês estavam com brincadeirinha já no primeiro dia de aula. E diga-se de passagem, estou gostando hoje da aula. Muitas pessoas, vocês não faltaram hoje, entendeu? Tem mais de umas 15 ou 20 pessoas que faltaram, mas vocês estão aqui presentes. Entenderam? Então, tá uma maravilha hoje, tá bom? Alunos que não vieram hoje, então tá bom. Vamos então fazer a chamada, pessoal. Melissa. Presunto, Melissa. Presente, Melissa. Zé Canhão. Goma. Presente, então, Zé Canhão. Robocop. Presente. Da Roça. Ausente, né? Faltou. Da Roça faltou. Deputado. Presidente. Deputado. Você o deputado. Até difícil, o deputado apareceu. Anda por quê? Melissa, para de gracinha, Melissa. Por favor. Anda por quê? Presente, professor. Por quê? Por que o quê, Melissa? Anda por quê? Presente? Por que nada? Mas é. Pro que der e vier. Muito bem, Mazé. Muito bem. Ai, sim. Sabe tudo? Professor. Inteligente, isso aí, sabe tudo. Puxa saco. Gracinha. Presente, professor. Já peguei. Zé Bonitão. Presente, professor. Pessoal, vamos começar agora a aula, as perguntas, tá bom? Vamos então falar um pouco sobre biologia. Biologia. O que é isso? Nem eu sei dele. Robocop, você poderia me dar um exemplo de animal que rasteja? Ó, rasteja aquele, ó. Rasteja, viu? Réptil. Um réptil. Cobra. Parabéns, Robocop. Nota 10 pra você. Anda por quê? Um outro tipo de animal que rasteja, um réptil também, igual ele, só que não pode. A cobra. Pô, Ana, por quê? Você tá de brincadeira. Calma, Ana, por quê? Minha pergunta. Seu coleguinha já respondeu cobra. Você vai responder vai fazer a mesma resposta dele? Calma, professor. É porque eu tô falando da cobra da minha vizinha. Agora, se ela rasteja, aí eu já não sei, né? Se você quer Pô, Ana, por quê? Você está chamando sua vizinha, Ana, por quê? Ana, por quê? Você está chamando a sua vizinha de cobra. Ah, professor, é porque o senhor não conheceu ela. Eu poderia lhe dar 0. Geografia. Já vem ele. Mas Que der e vier. qual a capital do estado de São Paulo? O estado de São Paulo é só assalto. Ai, ai, ai. O nome só assalto. Por que, Mazé? Salto. Eu te perguntei a capital de São Paulo, você está falando que é só assalto? Professor. Não, o senhor perguntou o estado. Ah, entendi. Mas nota, eu só não lhe dou 11, porque é até a 10, até 10. Vou te dar 10, tá? São Paulo, obrigado. O estado de São Paulo é assalto. Então. Tá bom, parabéns, viu? Mas Parabéns. Aí agora o Matheus levanta e fala assim: não, professor, que assalto é São Paulo. Porque o senhor sabe tudo. Ele me deu 10 que eu dei assalto. Vamos lá. Vamos continuar a aula na matéria de geografia. De novo.
De novo, tem que continuar mesmo, né? Continuando a matéria. Gracinha. Oi, professor. Muito bem. Qual a capital de Tocantins? Ah, professor, você perguntou um monte de coisa fácil aí. Pra mim, você vai me dar uma coisa difícil. Ó, pra você. Palmas, viu? Palmas pra você. Palmas? Você acertou! Vou tirar 10. E aí? 10? Eu não sabia que eu vou tirar. Olha 10 pra ela. E aí? Esse professor é burro. Tu vai dar 10. Nota 10 pra Gracinha. Obrigada, professor. Agora pra mim! Deputado. Vamos lá, deputado. O que é que você tem feito, deputado, ali em Brasília, deputado? Rapaz, eu tô fazendo tanta coisa no Brasil. Como assim? Tu nem sabe. Como assim, deputado? Como assim? Olha, em primeiro lugar, eu vou ficar até de pé, né? Porque Brasília tá entregue a nós todos agora. Ladrão. É! Porque agora vai mudar tudo! Como assim, deputado? Tu não tá sabendo, não? Não tô sabendo de nada. Rapaz, esse cara é burro. Só tô sabendo que o Bolsonaro ganhou. Tem televisão, não, internet, tu não tá sabendo de nada. Tô sabendo que o Bolsonaro ganhou pra presidente. Não ganhou, quem falou? Ô, deputado, deixa eu fazer uma pergunta pra Bolsonaro você. ganhou pra Ô, presidente. deputado, deixa eu fazer Tá ficando Deixa eu te doido. fazer uma pergunta. Você mora em qual cidade? Que cidade você é? Como que é o nome daquela terra dos índios? Guarulhos? Guarulhos. Ah, Terra Guarulhos. dos índios. Me fala sobre Guarulhos. O que você tem feito em Guarulhos e o que o prefeito de Guarulhos está fazendo lá, para ver se você está sabendo da sua cidade. Se não souber da sua cidade, você não vai saber do país. Guarulhos tá bonito demais. Bonito demais. Tá maravilhoso, Guarulhos. Guarulhos, a saúde tá uma maravilha. Agora tem trem. Deputado, Agora a saúde, pelo que a gente ouve aí, o que está sendo cogitado, a saúde de Guarulhos está um caos. Tá não. O PA Paraíso foi fechado Mentira. há um ano atrás. Mentira. Sabe quando fechou o PA Paraíso? Em dezembro do ano passado, 2017, final do ano de 2017. Mentira. Estamos com um ano, deputado. Um ano que o PA Paraíso está fechado e o resto está do mesmo jeito. Guarulhos tá uma maravilha. Pois é. Os postinhos de saúde, tá todo mundo ganhando remédio, chamando todos Você mundo está mentindo, pra você dar é do remédio. mal, deputado. A injeção, tem chamando os A médicos, injeção tá de chamando o graça, povo no lado de fora dos postinhos pra dar injeção. Deputado, é melhor você calar sua boquinha e se acertar. Tu quer saber Esse mais? horário- Tu quer saber mais? Dentro do PA Paraíso, um dia desse eu passei, tava um forró bodó da porra danado lá. Se requebrando. Só se for isso, As enfermeiras tudo dançando. Só se for isso. Oi. Só se for muita dança. Porque saúde. A saúde, todo mundo sabe que em Guarulhos está um caos. Tá uma maravilha. Não está Guarulhos. funcionando. Remédio. Tá jogando remédio do postinho pro lado de fora que não cabe mais remédio lá dentro. Deputado, passou a sua vez, tá, Então deputado? tá bom, muito obrigado. E em Guarulhos tá uma maravilha. Senta aí, deputado! Ai, Bandido! ai, ladrão. A pergunta agora é para Sabe Tudo. Eu, professor. Sabe Tudo. Quem descobriu o Brasil? Pedro Alves Cabral. Em qual continente se localiza o Egito? Oriente Médio. Na África, professor. Para- Próximo do Oriente Médio. Parabéns, Sabe Professor, se não dá pra responder. É tudo invejoso, professor. Tudo. É muito difícil, hein? Muito difícil. Só sabe falar quem está no meio de futebol, pelo menos assiste TV, para saber. Quem foi o campeão brasileiro de 2018? Corinthians! Meu Palmeiras. Palmeiras? Não, Palmeiras. Acertou, Palmeiras. Não tem mundial! Não tem
para uma menina, uma mocinha muito grande, do tamanho desse telhado aqui, ó. É pra Melissa. Melissa só dorme, né, Melissa? Também, Melissa, só dorme, né? Você é brincadeira. Melissa, em qual estação nós estamos, Melissa? Melissa, em qual estação nós estamos? Verão. Verão! Beijo pra Melissa! Pessoal! Acabou!